tá sabe, amiguinhos. <coughs> Vamos lá. Faz tempo que eu não faço live de promoção, cara. Nossa, onde aqui? Boa noite, Raduken. Salve, galera. Vamos ver o que, que tem de. Deals with Gold. Vamos ver se vai vir milzão. Salve, Luiz Siderótrio. Joia. Ó, vou trocar aqui essa, essa overlay aqui, ó. Breaking News. Vou colocar o Deals with Gold. Vamos trocar aí a vou arrumar aqui. Por Madjá. Tchá lá. E tchá lá. Nananananananan. Salve, Jaburu! Boa noite! Não importa o que aconteça. Sempre. Vai pra puta que pariu! Promoções. Deixa eu aumentar aqui. O zoado promoções, promoções da semana. Estão arrumando aqui, calma aí. Calma lá, que tem que co colocar o assento ainda aqui. E, ó, promoções da semana, agora sim. Olha lá. Olha lá, ó, agora ficou bom, hein? Promoções da semana. E aí, agora ficou bom. Muito bom, ok. Muito bom. Boa noite, Cristóvão. Bom, vamos ver se já saiu, né? Vê se já saiu as promociones. Opa, acabou de sair. Vamos lá. Sem mais delongas, sem mais enrola então, Como é que tá a qualidade aqui? Ih, só tá em 1080p 60. É... É... Transição só tá em 1080p 60. Que beleza, hein? Que maravilha. Ah, vai assim mesmo. A, a transmissão não tá com mais outras qualidades. Acho que eu também qual o horário também, né? Eu não faço live esse horário. Vamos ver o que que tem de bom, velho. Vamos lá. Ah, vai sim, eu não vou... Fala só, tô tomando, tô tomando minha caipirinha de limão. <laughs> Aí sim, hein. Eita, mas já, já tá tomando uma já? Ai, maravilha. Vamos lá. Do 360... Ó, oh, o Lords of Shadow, tá um preço bom. Já veio na Gold, né? O Lords of Shadow, isso aqui já veio na Gold. Mas pra quem não tem, quem não pegou na época da Gold, inclusive, inclusive se, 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 acho que foi essa semana aqui, teve um. Lembro quem que falou lá no grupo que tava. Ah, do problema no meu Lords of Shadow tal. Foi ver, era. Foi ver a conta dele que tava tudo. Ele tá numa conta secundária, né? Então, enfim. Uh, valeu, Lucas Emanuel. Obrigado aí pelo. Pelo Prime. Tamo junto. Uh, Castlevania Mirrors of Fate, R$7,00. Já teve mais barato. O Lords of Shadows, os dois também. Né? Promoçãozinha e os dois. Já estiveram mais barato, né? Mas, trinta. Então vale a pena, sim. Se bem que eu, esse aqui deve ter DLC, se não me engano. Cara. Mas, enfim. reais é tá um preço bom. Lembrando que ambos estão na, na retro, né? Que mais? Catherine. Salve, Wellison. Tudo jóia? Catherine, Metal Gear Revenge, Reven esse aqui é aquele Metal Gear Rising, né? O... Aquele do. É, Metal Gear. Revenge. Revengeance. É o Rising, né? É isso aqui mesmo. É, isso aí, tudo bem. Hum. Silent Hill, pacotinho do Silent Hill. Silent Hill dá tá pra bom, hein? 19 pila, tá na retro, ó mais tem aqui? Ó. Silent Hills. Silent Rio. Eu vou separar aqui os... O que tem aqui? De... Vamos lá. O que tem do, do, do chiboquinha Esse Combat... Alpha de Genesis. Não sei o que isso aqui. Valeu, Everton. Obrigado aí pelo Prime. Tamo junto, galera. Obrigado pelo apoio Isso aqui tem card de RPG... De celular ali. Tchau. que mais que nós temos aqui? Uh, arcade Game Series 3. Ah, o baioneta. Oh, o baioneta oh, tá um preço melhor, hein? O baioneta e aquele pacote. Ó, oh, esse aqui já tá mais barato, hein? O baioneta, que é o, a versão remasterizada lá do primeiro baioneta, e o pacote do baioneta e o Vanquish. Tá um precinho melhor. Tá um precinho, 60 pila, dois jogos cada um sai trinta então. eu acho que sai mais vantagem de pegar esse pacotinho aqui, ó, trinta reais cada um. Tá bom mesmo. Esse pacotinho aqui vale a pena, hein? Eu tenho esses dois jogos no 360, esse pacote eu não tenho, né? Mas quem eu conheço que jogou falou que tá legal, cara. Não tá, não é um remake, né? Mas o pacotinho aqui tá legal. Né? Então, agora não sei se tem, eu não sei se tem, é, eu não sei, só sei que o preço tá bom, o preço tá bom desse pacote aí, vale a pena, hein, é, que mais que nós temos aqui, esse Bitbug aqui, aquele joguinho de... que era de... de Android, agora tá saindo, saiu para pra... pra, pra Xbox o Castlevania Anniversary, co Anniversary Collection. Que vem aqueles Castlevania antigos lá. Deve ter o. Co colecionando por trintão. Tá bom o preço. É aqueles mais clássicos, né? Ele veio assim, Poveredite. Tá? Castlevania 2, o 3, o 4. É que aqueles antiguinhos lá, né? Os antigão lá, né? Os Castlevania. de 1935, né? Então. Tá aí. Chroma Quatern... Quaternion. Quaternion. É isso aqui. Ah, RPG. Aqueles RPG de, de Game Boy. RPG de Game Boy. Vai cagar. Ah, Code Vem Tá com o mesmo desconto normal. Code Vem eu tenho mídia física dele. Mas tá... ele deve estar no Game Pass ainda. Né? Deve estar no Game Pass. Tá, tá no Game Pass. 60 pila. Tá bom o preço, cara. R 62 reais. Tá bom. Eu comprei mídia física desse jogo. Paguei 100 pila. 100 é, acho que paguei 100 contra mídia física 62 digital, tá bom. Eu curti pra caramba. Eu gostei bastante da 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 demo. Eu só não peguei para jogar ainda porque eu tô com 350 trilhões de jogos para jogar. Mas esse aqui tá na lista também. Eu não tô focado em pegar jogo novo, em abrir jogos que eu não abri na minha GT. Mas esse aqui é um jogo que eu curti pra caramba. E esse eu vou querer jogar, mas quando, eu não sei. É que é muita coisa, né, gente? É muita coisa para jogar. Então, quando eu vou jogar esse jogo aí, sabe lá quando? Sei lá. É um, é... Mas é um jogaço. E eu curti pra caralho. Eu achei esse jogo aqui. Ele é uma pegada Souls Like, né? Mas é bom. É bom. O que é bom. Eu gostei. É... Colossus Down. O oh, foda que é tanta coisa, Hadouken. É foda, cara. É muito jogo, cara. Eu não dou conta de jogar tudo, não, velho. Não, o jogo é bom, cara. O jogo Code Vem é bom, cara. Isso aqui, o que é isso aqui? Ah, isso que tem online, isso aqui? É. Só local, ó. Eu olho o jogo assim até acho legal. Você andar, é tipo um side-scroller aí que você sai dando porrada, mas só local aí não dá, cara. Não tem copy online, é foda. Os caras põem jogo que tem quatro players e tá? tal, mas só local? É foda. Ah, uh, que mais que tem aqui de bom? Desert Child Dead Rising Triple Bundle Pack. O que vem é isso aqui? É. Isso aí. É, né. Né. Enfim: Dragon Ball Fighter Z, 60 conto. Vem Edição Timid. Já vem. Esse aqui que é aquela edição. Será que é essa edição de 400 conto? Deixa eu ver. Porque tem um Fighter Z que custa a alma do demônio. Olha isso aqui, cara. Isso aqui mesmo, ó. Essa edição aqui, lembra quando saiu. Custa 450 conto, cara. Por 67,50? Vale a pena, hein? Vai vir com um monte de, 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 de firulas aqui, entendeu? Vem com um monte de blé, blé, blé. Então. Hum? Vou ver isso aqui, então. Tá, vou ver isso. Salve, Geraldo Reis, tudo jóia? Boa noite. Tá, então a gente falando desse daqui. Ah, uh, que mais? Ó, oh, Dragon Ball Xenoverse. Tem o Xenoverse. Tem Season Pass o Xenoverse. que mais que tem aqui, é. Empire Angel. Ó, oh, o Cacarote. Cacarote tá com preço bom também. O preço mais barato até interno na 90 conta. Agora abaixou. O Cacarotão tá 82. Eu ganhei ele do Rei e até hoje não joguei. Todo mundo que eu conheço que jogou o Cacarotão amou o jogo. Quem curte Dragon Ball e. e gosta do. do... De... Quem curte Dragon Ball tem a obrigação de jogar isso aqui, né, cara? E eu sou um deles que eu preciso jogar também. Saber que tem história completa. Puta que pariu, cara. Nossa, tem que falar. Cacorotão tá bom, o preço. Cheio de seu Deluxe também, que vem com um monte de firula, né? Dragon's Dogma, um monte de Final Fantasy aqui. Um monte de Final Fantasy. O Breca Point. É. Girafa e, e Anitta aqui. Vamos ver a Anitta e a Girafa. Uau! Que porra é essa, cara? Meu Deus, cara. Nem sabia que existia essa porra aqui. Cara. Que jogo é esse aqui, cara? O que, que é isso aqui, cara? É, é o jogo da Anitta e da Girafa. Ó, o joguinho do, joguinho do Suitão, né? Tá aqui, ó. joguinho do Suitão. Então tá aí, ó, Mais um joguinho da. Meu Deus do céu. A live do, do Creative Meu Ovo é do I and Me. É de um jogo chamado I and Me, de um gatinho lá. Tem lá no, no, no canal de lives. Lá você acha, você acha essa live. Ghost Runner por 39. Algo ah, Lazo. Pra quem não sabe, <laughs> quem disse que eu, eu não jogo jogo de, de futebol, no TA eu fui o primeiro a completar esse jogo aqui. Deixa eu ver se ainda tá. Lá, deixa eu ver. <laughs> deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se ainda tá. <laughs> Eu fui o primeiro a completar. Vocês pensam o que, rapaz? Futebolzinho ali, cara. Cadê aqui, ó. Os que completaram, ó. 211 pessoas completaram o golazo. O golazo eu fui o primeiro, Olha lá, ó. <laughs> Eu completei ele dia 22 de novembro. O jogo saiu quando, esse golazo? Quando que ele saiu? Deixa eu ver. Nossa, eu tinha o jogo acesso antecipado, né? Agora que eu percebi. O jogo saiu dia 27, dia 22, eu completei. Nem sabia. Agora que eu que me toquei, eu peguei com acesso antecipado. Ah, o, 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 esse golazo tem que farmar, né? Tem que fazer 100 gols, tem que ter uns farmzinhos ali, cara. E eu descobri, eu descobri sozinho uma técnica milenar para ganhar as partidas. Eu fazia um gol, aí se você fica no cantinho, tem um jeito que você fica lá. Você fica ali no cantinho e os caras não pegam a bola. Eu descobri sozinho, eu descobri o um esqueminha. Melhor que FIFA, com certeza, melhor que FIFA. Ó, oh, o Golazo pelo menos não tem microtransação. Já é um puta de um passo, né? Pode comprar esse Golazo que não tem. Esse aqui não tem microtransação, viu? Não tem online. Entendeu? Isso aqui você pode ficar tranquilo que. Pode ficar tranquilo que esse aqui não. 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 Esse aqui não tem microtransação, cara. Ó, o futebolzinho aí, generiquinho. Mas vamos que vamos. Ó, 11 reais eu recomendo sim. Tá um pouquinho mais caro, já teve mais barato. Mas 11 pila eu recomendo sim. É, o Gnomes Garden, Danita... Que mais? Ah, esse Hiding True Time. Eu preciso jogar essa porra, cara. Ô, oh, Teteia, eu comprei essa merda e não joguei, cara. Porra, bicho. Esse joguinho é legalzinho, cara. Ele é tipo... Onde está o Wally, sabe? Sabe aquele joguinho onde está o Wally? Você tem que achar o pique, pique, pique. Achar onde está uns vagabundo. É isso. Ó, galera, eu, a transmissão tá só em 1860. Boa noite, Luiz. Hum, é, como eu não sou parceiro da Twitch, à noite aqui o bicho pega. Cara, eu preciso fazer um milzão desse jogo, cara. Esse Hidden True Time é legalzinho, cara. Tem um esqueminha nesse Hidden True Time que tem a conquista online lá. Eu já criei uns mapinha para facilitar. Eu criei na conta secundária, eu preciso criar mais. Você tem que fazer 5, se não me engano. Deixa eu ver aqui, peraí. Ó, vamos lá. Eu preciso jogar essa merda, cara. Hum. Eu quero jogar, eu, eu gosto desse joguinho aí, cara. Esse joguinho parece legal. Joguinho parece legal. Ó, esse Hidden True Time é o seguinte, ó. Tem uma condinha aqui, ó. Encontrar objetivo, encontrar 10 objetivos e tal. Tem as online. Vamos pegar as online. Tem conquista online. Mas é de boas online, viu? Completar um mapa online. Completar cinco mapas online. Caralho, velho. Ô, louco, amiguinho. Mais de dez mapas online, cara. Ô, louco, bicho. Twenty. Twenty é vinte, né? Ô, louco, amigão. Twenty, twenty. Eu não lembro agora. Agora fudeu meu inglês, cara. Twenty. Deixa eu lembrar. 50 é 15. 50. 20 é 20? Caralho, velho. 20 mapa online? Toma no cu, hein? Af, mano. 50 é 50? Ah, é. Se fosse 15, seria 15, né? 50. Deixa eu ver isso aqui. Meu Deus, 50, cara. Eu tenho. Ah, eu fiz alguns mapinha, cara. Porra, cara, 50 mapas. É, eu, eu fiz errada. Twenty é five, verdade, 25. 50 é 50 e e tá certo. É, acho que eu, não, eu tenho que ficar esperto não do online, que isso aqui pode ser... Ó, é outra coisa aqui que eu já, já me toquei, ó. Vai que esse... De quando que é esse jogo? Ih! Ah, esse jogo é do ano passado. Eu tava pensando que é 2010. Esse jogo é do ano passado. Eu vou ter que pegar pra terminar isso aqui, fi. Que vai que ele... Vai que desliga o servidor dessa bosta. Porque cá, cá entre nós ninguém imagina, né? Cara olha, cara, olha esse jogo assim. Você acha que o cara vai imaginar que isso aqui tem online? Não. Você vai achar que um joguinho desse tem online, cara? Nunca, cara. Você vai falar assim, imagina, joguinho... Joguinho indizinho ali de caçar... Você fala assim, isso aqui tem online? Se vocês olharem, vocês iam achar que isso aqui tem online? Um jogo assim, cara? Ó, oh, quando que você vai imaginar que um jogo assim... Tá, corta o áudio, né? Ó, oh, se você, você imaginar que um jogo assim tem online... Olha, olha como é que é o jogo, ó. Oh. Você vai lá, ó, clica ali atrás do matinho, clica no menininho, ó, show, que nem onde está o óleo, ó. Vocês imaginam que isso aí tem online, cara? Caralho, velho, e, e tem bastante conquista online, eu tenho que fazer. É, é joguinho, ó, é joguinho de, de caçar, de caçar os vagabundos ali. Eu tenho que fazer, porque se depois se sair online, eu vou perder, né? É. Online, eu fiz uns mapas lá. Se vocês verem o um mapa que eu fiz pra ganhar, rapidinho, clicou para um cabo Eu fiz uns mapinha lá. Eu sei fazer. Vamos continuar aqui. Hover. O que, que é hover? É, sei lá que joguinho de carinha andando. e Immortal Phoenix Rising também tem promoção. Initial 2. Join the server. Oh, joguinho! Esse joguinho aqui eu fiz milzão. Deixa eu ver se é esse aqui. É, esse joguinho é legal. E, mas, cadê a promoção? É... Ó, esse jogo aqui, pra quem tem criança, é show de bola, viu? Só cadê a promoção, cara? Cadê a promoção? Não, não, aqui 48 reais o meu ovo, rapaz. Era pra, era pra estar trintão essa merda aí. Esse aqui, pra quem tem criança, é legal. Porque o. o além... A, o, o jogo tem essa parte educativa, né? Falando dos insetos, explicando, eu achei bacana, cara. Eu gostei. E ainda você pode atacar a criança pra fazer o um milzão, entendeu? Você ainda pode explorar a criança pra fazer o um milzão, ainda ela vai fazer umas conquistas, liga? Aí você estimula fala: Não, filho, você tem que. Ir. Porque tem uma conquista, tem que explorar tudo, né? Não, filho, você tem que explorar tudo, e você chega não se você tem que explorar, explora tudo aí, viu, filhão. Entendeu? Explora tudo ali. Papai, e se o papai, aí você milzão, hein. Entendeu? Ela a criança vai, a criança vai aprender. Ela é milzão palavra pra Laura fazer que boa, do... que boa. Boa. A criança fica traumatizada com o <laughs> Mas é legal, cara, eu achei bacana esse jogo. é bacana. Muito melhor do que ter aprender em aula, né? Com o professor chato falando bosta, né? Pelo menos você aprende fazendo milzão, né? Mais interessante do que na aula, né? Na aula você vai e não ganha milzão, então... Little Nightmare tá mais caro, já teve mais baratinho. Os máfias da Vida. Uh! O trilogy tá 137, é desconto normal. Ô, oh, louco! Esse Metal Gear agora sim, hein? Ó oh! o oh, melhor Metal Gear já feito. Na história da civilização moderna, é. Metal Gear Survive 2475. Realmente, o único. Esse aqui é o verdadeiro Metal Gear, né? Os outros é tudo lixo, né, cara? Esse quer jogar um Metal Gear de verdade. Só assim, não, um Metal Gear top mesmo. Um Metal Gear que fala assim, pô, aí sim, hein? Pegue Metal Gear Survive. Esse sim é. Esse é o, é o genuíno, cara. Gráficos. Fantástico, ó, oh, ó oh, Muito foda, hein, esse sim é o Metal Gear, cara Metal Gear realmente fiel aí a à... A origem, né Muito bom Todos os fãs de Metal Gear amam esse jogo aqui, cara Esse aqui é um lixo, né, esse Phantom Pain aqui O resto é tudo lixo O único que presta é mesmo é esse aqui, cara Esse aqui é bom demais, cara Esse aqui, ó esse aqui nem é um Metal Gear. Falar nisso, eu abri essa bosta na minha GT, cara. Eu tô zoando aqui, mas eu tenho, eu paguei vintão dele. A mídia física. Paguei vintão, cara. Será que tem DLC Metal Gear Survive? Vamos ver. Por favor, Konami, coloque DLC no Metal Gear Survive. Vai, Konami. <laughs> Esse eu vou encarar também, viu? Vamos ver. É copzinho também. Será que tem DLC? Diga que sim. Diga que tem DLC. Diga. Ah, não tem, cara. Não... 61 pessoas completaram esse jogo. Nossa, tem que farmar, que não um vagabundo, né, cara. No... Vamos ver a conquista mais difícil. Qual que é essa aqui? Collector. Essa é a mais difícil. In short, you need to play some hard, difficult mission to get all Y gear. Nossa. Tem... Ó, olha, ó. Tudo isso de armas tem que pegar? Eu só preciso pegar todas essas armas aqui, ó. Ó, só preciso pegar tudo isso aqui, ó. Olha que beleza, ó. E nem tem muita arma, amiguinho. Boca. Konami, te amo, hein, Konami. Te amo, Konami. Obrigado. Obrigado por socar esse monte de arma, cara. Ó, detalhe, ó, o jogo. O jogo te dá todas essas armas. Mas 99% do tempo você põe uma gradinha e fica cutucando o zumbi com um espetinho de. Sabe esses espetos, esses espetos que você usa pra fazer churrasco? Aqueles espetos que você põe pra. pra enfim, picanha? Você fica só com aquilo ali. Aí tem bazuca, tem tudo, tudo lixo, é tudo, tudo porcaria. Ei, Konami, cara. Konami socou no meu loló gostoso. Beleza. Meu Deus do céu. Tem conquista... Deixa eu ver se tem conquista perdível. Se não tiver... Só... Só pra completar o... o bolo tem que ter conquista perdível. Não, não tem. Tem conquista bugada. ou oh, conquista bugada é melhor ainda, cara. Hum. Vamos ver as conquistas bugadas. Essas daqui são delícia, cara. Vamos ver as bugadas. Vamos lá. Eu vou acabar... Eu tô zoando aqui, mas eu vou comprar, viu? Eu tenho mídia física, eu vou comprar digital. Ih, eu tô zoando aqui. Os caras que são fãs fã de Metal Gear se falam que isso aqui é o melhor do que pegar pelo pescoço, cara. O William é, fan, é de Metal Gear. Quando eu falo Survive, cara, fala que é o melhor Metal Gear. Ele ser... Olha lá, eu tenho que defender a base. Tá bugada essa conquista, não é isso? Vamos ver. Por que, que tem esse simbolinho aí? O que que é esse simbolinho? Bug e bug. Por que que... Que não aparece, o que que é? Não, é... Ah, só, olha que... Con... Olha que... Olha que... Cara, olha que conquista maravilhosa, cara. Eu tenho que sobreviver 140 dias. Dessas 140 15 horas sem morrer. Aí ele vai contando, né? Meu, nossa, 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 e aí. Vai ser uma. Eu tô olhando aqui, vai ser uma jornada. Mano, eu, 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 eu. Cada vez eu tô indo mais fundo, né, cara? É Fortnite. É Gears. É essa bomba aqui. Nossa, cara. Pra onde eu olho, eu tô fodido, cara. Se, se esse jogo tá com carga e vai flopar? Já flopou, cara. Esse jogo já flopou, cara. Nossa, mano. Ô, oh, cara, eu tenho que levar uns amiguinhos junto pro inferno junto comigo, cara. Não é possível. Eu não posso estar sozinho nessa, cara. Eu não posso. Deixa eu ver, deixa eu ver meus amiguinhos. Será que algum amiguinho também abriu essa bosta? Por que, que eu fui abrir isso aqui, cara? Maldito dia que eu fui abrir essa merda, cara. Deixa eu ver aqui. O sinistro tá fudido. Olha, boy. Os caras não jogaram. Só eu mesmo. Olha, eu tô fudido. O oh, demais que Lima. ó, de mais que jogou bastante, hein? Não, eu... meu Deus do céu, cara! Eu, eu, eu dropei esse jogo. Na hora que eu, a primeira missão lá, a primeira missão, o zumbi chegou fezinho assim em mim, Pique! morri. Foi que isso, cara. A primeira missão, o zumbi encostou em mim e morri. Foi, cara, não deu pra fazer nada, cara. É, vamos voltar para as promoções, né? É, deixa eu ver aqui Momodora Ô, oh, Momonguinha, rapaz Ô, oh, esse aqui é bom, hein? Esse aqui é bom Eu completei ele ano passado, né, Momonguinha? Esse é da hora, esse aqui é legal Momonguinha, esse jogo é legal, cara. Pô, eu não sou muito chegado em pinball, sabe? Jogo de pinball. Mas esse aqui eu recomendo. Esse aqui eu fiz milzão também. Momonguinha eu recomendo. E tá baratinho, cara. Não é um jogo fácil de completar. Demanda um pouquinho de tempo. Não é rápido. Mas é um jogo divertido. É um jogo legal. Tem umas conquistas meio xaropinhas ali que demanda tempo, entendeu? E, cara, tá quatro pila, né, velho? Então, Momonguinha, muito legal. Esquilinho, é gente boa ah, vamos lá Monopoly, também é milzão Tá 8,70 Joguinho da Esse jogo da motinha, tudo da ordem para mostrar essas motinhas, né, cara Ó, oh, o My Hero and Justice 2 Tá em promoção 82 pila Eu tenho os dois, eu ganhei Um inscrito ah, Esse My Memory of Us. Que que é esse aqui? Aquele do desenho lá Vai gostar, Hadouken, vai. Vai, vai. A, a, a sua filha vai gostar do Momonguinha assim. Não tem, não tem como não gostar do Momonguinha, cara. O Momonguinha é muito legal, cara. Porra, cara. Aqui, ó. Momonguinha é muito legal. Aqui, ó. É um, é, um pin, é um pinball. Ele vira uma bolinha lá, ele é um pinball, ó. É legal, cara. O jogo é legal. A Little Flying Squirrel. O Squirrel é. Olha lá ele voando, ó. Ih, é a Momonguinha voando. Tem as fases dele voando também, é legal. É legal, cara. O jogo é bem bacana. Esse aqui eu recomendo, assim. É bem legal. Momonguinha, show de bola. Ma... Ah, não. Esse vai melhor melhorar. fazer outra coisa. É... Não, pega assim, Radu, que ela vai gostar. É bem divertido. A musiquinha é legal também. É legal, o jogo é bacana. É, esse Narcos é outra decepção da geração, né? Pô, cara, o Narcos, o seriado, eu achei mó legal, né? Pô, eu, eu, eu queria um jogo, esse negócio de cartel, isso daí, eu queria um jogo numa pegada do Gears, né, cara? Aí você olha aqui e fala assim: uau, né? Uma pegada. Aí você vai ver tudo tático, RPG. Tá. Você olha e você pensa que o jogo é assim, né? Mas o jogo é assim. Aí você vai lá. Dá um clique, ele já faz tudo, entendeu? Aí você dorme, três dias depois você acorda, nossa, ele já fez tudo, né, cara? Ah, fizeram um joguinho de estratégia, nossa... É, joguinho de turno, estratégia, chato... Eu, Eu queria um jogo na pegada do Gears, né, de, de, de cartel, sei lá, meter bala tal, em 3D, né? Ah, jogo de filme seriado nessa geração do ano é só lixo, cara. É só lixo, cara. E o seriado, eu assisti o Narcos. Assisti, pelo menos a primeira temporada eu assisti. É show de bola. Mas o jogo é um lixo, cara. É ah, porcaria, cara. Esse Memoraflows eu não cheguei a jogar. O pacote do Naruto tem tá promoção? Ultimate Ninja Storm, Storm... Pa... Não, o pacote não tá. Só os Ninja Storm, só. Os N Nier também tem promoção. Mas, mesmo assim, não é muito barato esse jogo, né? Ninja Gaiden. Começou a Ninja Gaiden, bem? One Piece. One Piece, eu comprei o One Piece. Ué, não tem o pacotão? Eu comprei o One Piece e não joguei até hoje. Isso aqui é o World Seeker. Ah, não, isso aqui é edição deluxe. Isso aqui vem com tudo? Nossa, dá cinquentão. Eu paguei isso. Eu comprei esse aqui. Isso aqui eu tenho. Só que não tá, Ué, por que não tá aparecendo a minha conta aí, carai. Deixa eu ver. Ué? Ah, não tá logado com a minha conta aqui, lógico, né? Por isso que não. Eu falei, ué, eu comprei essa porra aí, carai. Tá bom o preço, 50, então? Esse aqui vale a pena. Esse aqui a... mundo aberto, é estilo, estilo do Naruto lá, você tem que ir andando, explorando, para quem curte One Piece é show de bola. É, ah, que baixo. Uh, One Bunch Man, que vai ter o online cap. Se bem que não tem problema com as conquistas, né? Mas o online vai ser capado. Os caras lançam o jogo. Os caras lançam o jogo e, e logo já vai arrancar online, né? não entendo, cara. Eles tentam forçar online lá daquela força. Ih, ninguém quis saber. Vamos arrancar fora. Ainda bem que não tem conquista pra isso, né? Esse Outbreak também. Paint the Town Red. O que, que é isso aqui? Porra, é essa, cara. É esse aqui que sai dando porrada em todo mundo? Nossa, esse jogo parece legal, cara. Amar ah, o preço, cara. <laughs> não, cara. Não. Não. Pô, não vai ter Ó, é 50 conto também, não é mesmo assim. Não é... ó, ó, a pegada do jogo, ó. Ó, a pegada do jogo. Parece legal, ó. Devo até pôr o fone. Esse jogo tem uma pegada legal, ó. Esse aqui. Esse aqui eu queria jogar, dá uma olhada. Ó, tá saindo som aí, né? Ó, só porrada. Oi, dando paulada. Oi, isso ah. facada. Tiro de 12! <laughs> Olha nego negócio de macarrão, pum na cabeça, cadeirada. Mil a zero no, no Artful Escape. Só porrada, cara! Soco na cara, Paula! O cara da Hadouken, chute na cara, tiro de 12, escudo. Metranca. Modificador de cenário. Oh, cara. Esse jogo parece legal. Parece legal. O Minecraft de porrada. Esse jogo é quer parecer o John Wick, né? John Wick era para ser assim, cara. Com gráfico foda. Isso, isso era para ser John Wick. Isso era para ser um John Wick, caralho! Falou tudo, Ladu. John Wick! Caralho, velho! Prefiro jogar um jogo com gráfico de Minecraft assim do que aquela bosta de John Wick, cara. Vocês de... imagina? Você imagina essa pegada? Pode ser em primeira pessoa mesmo, não tem problema. É. Pode até ser em primeira pessoa, ou tem, tem, tanto faz. Você imagina um jogo assim? Você imagina um jogo nessa pegada com o John Wick, cara. Pegar a história lá do John Wick e ir assim, dando porrada, tiro, soco na cara, quebrando cadeirada. Porra, cara. Porra. Eu vou até ver uns gameplay depois desse jogo aqui, cara. Eu quero dar uma olhada nos gameplay. Esse jogo eu achei legal, cara. Eu achei legal. Achei bem bacana. Achei bem interessante esse jogo aqui, cara. Mas era pra estar em promoção, né? Mas ah, enfim, né? Aí a gente vai pra realidade, né? Aquilo ali é o sonho do John Wick, jogos baseados em filme. Aí vamos ver o Pig Blinders, que também é um seriado, né? Esse Pig Blinders é um seriado lá dos. Eu não assisti esse Pig Blinders. Não sei se é violento, se não é. Se tem porrada. Se alguém assistiu, aí fale. Se tem porrada, tiroteio, chute na cara, voador e me metranque. Não sei. Eu só sei que eu, eu, não, eu só sei que qualquer coisa, menos essa merda aqui, cara. Menos isso, ó. Ó. Joguinho de estratégia, outro, outro joguinho de estratégia, igual Narcos, igual Stranger Things, ó. ó, ó a pegada do jogo, ó. Ó, câmera isométrica. Ah, ó, ó, a pegada. Pega a chavinha, abre chavinha. Ó. O pessoal fala que a série é boa, mas o jogo, cara. Ó, ó, a diferença de porrada, cara. Ó, ó a diferença de porrada Ah, mano, ah, porradinha, que coisa sem graça, velho. O jogo de celular, velho. Olha lá, a porrada, ó. Olha como é que a mega porrada. Nossa, olha que diferença, cara. Tem graça nenhuma. Tem graça nenhuma. Você não tem aquela imersão da pancada, velho Olha lá, né? Ah. 90 conto? Ah, lixo, cara. Isso aqui é lixo. Ó, é? oh, na boa, cara, uh, mil vezes Mil vezes Dar soco no Minecraft Carinha tudo quadrada Prefiro muito mais dar soco Nessas carinhas tudo quadrada Eu acho muito mais divertido do que aquele Daquele isométrico, cara nah, Eu não quero saber, eu não jogo não, SuperSang Eu não jogo o jogo que ela é não Eu não jogo não, é, é louco e não, é jogo, e não é jogo fácil não Você quer ver se o Pig Blinders é fácil? É fácil ó. Não é fácil <laughs> Não é Mas nunca é que vai ser é, milzão rapidinho Ih, Pode esquecer Quer ver? Vamos ver Só 177 pessoas terminaram Aí você pega aqui, 177 Vamos ver quanto tempo eles gastaram até que foi rápido. 14 horas, 7 horas, 8, 20 horas, 13. É, você tá maluco? Eu não ficar 13 horas num jogo desse aí, crédito Project Cars, vamos continuar aqui. É, o Red Dead tá em promoção também. Ó, oh, o Remother também tá em promoção. Ah, não, cara, queria um jogo legal. Os Resident Evil, tudo em promoção com preço normal, né? 60 conto. Resident Evil 2, 60. Né? Que mais? Tem vários Residentes com promoção O oh, Resident Evil 0 e o primeiro Tá baratinho, 14 conto O Remoder também Esse Remoder eu preciso jogar ainda, não joguei até hoje Quase lá? Ah, eu vi falar desse quase lá aqui Esse jogo aqui, quase lá, né? Almost there, né? É, eu vi lá O jogo de plataforma ah, não, tá sem... não tá em promoção, ó Não tá, não tá com a promoção Deixa eu, ver, deixa eu ver no TA isso aqui. Deixa eu ver se tá em português o nome do jogo. Deixa eu ver. Não. Também é jogo complicado. 8 horas, Hadouken. De 6 a 8 horas pra completar. Também é outro jogo que você tem que se matar lá. Puzzle até ganhar 50 estrelas. É louco. Ah, isso aqui é... vai ter que ficar. Ah, é baratinho, três contos e tal, mas se você quiser terminar. Só de terminar o jogo já é uma tortura, cara. Eu tô fora. Eu já tinha visto já esse almoço dela aí, tô fora. Os caras querem que você fique jogando. Ó, vamos pegar as pessoas que completou, ó, que fizeram tudo jogando. 9 horas, 15, 11, 10 horas. Tá louco, filho. Olha oh, isso aqui. 24 horas, cara. Mano, fica 24 horas nesse jogo. Ó, oh, oh, tem que gostar. O cara tem que gostar muito de plataforma. Nossa. Ou tá numa pindaíba do caralho, né, meu? Pô, se você tá no pindaíba, ainda tem Fortnite, né, cara? Por mais que você não tenha dinheiro, tem Fortnite pra jogar, né? Tem COD. Tem. Ó, oh, o naipe do jogo, como é que é, ó. Ó, oh, o um puzzle, ó oh lá, ó. Oh. Aqueles puzzles complicadíssimos. Ó, oh, o negócio que vai vir atrás, ó, ó. Ó, a dificuldade disso aqui. Isso tá maluco, cara. Isso é passar nervoso, só, eu tô fora. Eu passo, boa. Por isso que eu já pulei o. Por isso que eu pulei o. O, o Hadouken. Romance em saga 2 e 3, Rugby, Chamui 1 um e 2. Chique Rondo Soul Wither. Eu acho assim, os caras fazem jogo. E não adianta, cara. Esse negócio de ficar fazendo pro cara ficar 20 horas jogando, cara, esquece. Eu não vou perder tempo com isso aí, não, cara. Pode esquecer. Eu caguei, cara. Eu não. Perco tempo com isso aí, não. Ficar 20 horas tem que ser uma coisa mais legal, né, cara? Uma coisa mais interessante, né? Não ficar lá sofrendo que não um fé da puta lá, não. É louco. É. Slide... Ah, esse Slide Star, aquele do, dos, dos famosinhos lá? Né? É. Ah, não tá em promoção. Esse aqui não tá, ó. Nossa, que joguinho mais sem sal nem açúcar, né, cara? Vamos ver, tem, tem os caras famosinhos? Vamos ver os caras famosinhos. Olha lá os. Os famosinhos. Ah, vai se fuder esses famosinhos aí também. Jogo bosta do caralho. Eu ganhei esse jogo, é um lixo. Porcaria. Esse Spirit 3 eu ganhei também. É um jogo bem bosta também, esse aqui. Nossa, eu achava. Eu olhando aqui a imagem, achei que é um puta. Jo... Se eu olhando essa foto. Cara, você olhando essa foto, você fala assim, nossa, deve ser um puta jogo foda, né? Você vê o carro ali explodindo, você fala, uau! Eu jogo é uma porcaria, tudo mal otimizado, feio pra cacete, cara. Mas... Enfim. Ah, oh, o Bomberman! <laughs> o Bomberman! Aê, o Bomberman tem promoção! Ó, <laughs> oh, isso aqui é facinho, hein, gente? Isso aqui é facinho de completar, hein? <laughs> é facinho. Eu já tô com quase 30 dias e não tô 30%. Isso aqui é facinho, viu? Esse jogo é legal, cara. Vai completar ele, meu. Eu não completei até hoje. Tô desde, desde o mês passado jogando. Vou passar o ano inteiro jogando isso aqui. E não terminei até hoje. É tá mal Mas o jogo a campanha, é campanha, legal. Campanha vale a pena. Sword Art Online. Borderlands lá, 70 70. Oh, o que que é isso? Que que é isso? Meu Deus! Ainda bem que não entrou a promoção, né? Negócio. Ele já ficou por Sete 7... R$7,00 não. Cadê? Já ficou por 7 reais em 2017. Pacote completo. Hoje ele tá custando. Você tá maluco, cara? Vamos continuar aqui, vem. Cara, não tem bastante jogo, hein? The Crew 2. Pior que é bem isso mesmo, Luiz. The Falconeer, Não gostei desse jogo também. Achei bem sensacional, né? Acho que eu ganhei. Não gostei. Achei um joguinho tão. The Inner World. Falconer, The Clocker. O que, que é esse The Clocker? Bota a facada, viu, Anderson? Bota a facada nisso, cara. Esse jogo, a premissa dele parece estar é legal, né? Tem um negócio de... é meio point and click e tal, né? É. Ah, Yakuza Remaster Collection, vê um monte de jogo é, uh, uh, Uno também é milzão Ultimate Fishing Simulator Ah, esse aqui é milzão, Whisper esse aqui eu fiz faz tempo, hein? Nossa, esse aqui é da... Esse aqui é um milzão da... do começo de geração, quer ver de que ano que é esse jogo? 2015, cara. Isso aqui também é milzão. É, joguinho bem. Sem sal, sem açúcar também. Watch Dogs 1 e 2 por 57. Já teve mais barato, mas tá bom. Os dois. O 1 é muito bom, né? Watch Dogs. Deixa eu ver se tá em promoção. Tem coisa aqui que eles colocam que tá em promoção, mas não tá, né? Não tá. É, ó, não tá. <laughs> não tá pra usar porra nenhuma. Eles colocam que tá, mas não tá. E acabou. E é isso aí. Deixa eu ver aqui no TA. Cadê? Eu fiquei curioso pra ver o gameplay daquele de porrada. Quero dar uma olhada naquele lá. Como é que chama o jogo de porrada? É o The Paint the Town Red. Deixa eu ver se tem aqui, Ctrl F, pente. É, ó, era para estar tá em promoção, pente The Town Red. Vamos ver as conquistas aqui. Aqui tá marcando que entrou, acho eu acho que ainda não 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 contabilizou. É para estar tá 50 conto, ó. Uma pessoa só completou? Caralho, jogo é difícil assim, é? Né? Meu pai do céu. Olha o tempo que o cara levou, cara. Ah, velho, por que, que os caras fazem isso, mano? Meu Deus, 136 horas, velho. Vocês entendem meu ponto, cara? Vocês entendem MEU... que eu falo? Cara, ô, oh, eu achei o jogo legal, pô, bacana, mas CENTO e fucking SEIS horas. Num jogo desse aqui. Ah, mano. Vamos ver por que demora tanto. Ó, tem essa conquista. A mais difícil é essa aqui, ó. Completar cinco desafios arena. Deve ser muito fácil, né? Maluco. Você tá maluco, velho. Tá ah, os caras fazem isso. Resultado? Ninguém joga. Olha, ó. Nem, não bateu nem 500. Não bateu nem 500 players jogando isso aí. Ah, cara, já. Isso aí já, isso aí já desanima o cidadão de jogar, né, cara? Por quê? Porque tem muita coisa para jogar, cara. Cadê? Nossa, esse jogo já tem cinco anos já. Ah, o jogo até parece legal. Ah, achei um vídeo aqui, ó. O jogo até parece ser interessante, mas pô, 100 horas, isso é foda, né, cara? Aí Aí não, ninguém vai jogar mesmo. Ficar assim, 100 horas num jogo desse, cara, é muita coisa, mano. Você tá maluco. Ó, a pegada do jogo é legal. Chutar, pega as coisas, ó, dá porrada. Ó, pegou a cadeira, jogou a cadeira. Você poder usar... Você poder usar isso... É impressionante, né? Valeu, Eleveski. Obrigado aí pelo, pelo Prime, cara. É impressionante, né? Você vê um jogo desse aqui com pegada do Minecraft e tem mais. Tem mais tá mais para John Wick que o próprio jogo do John Wick, né, cara? O John Wick era pra ser mais ou menos essa pegada, cara. Você chega no cenário e sai dando porrada em todo mundo, cara. Né? Quebrando, ó, você dá cadeirada. Era pra ser isso, cara. Ó, oh, o cara vai pegar. Ó, oh, e dá pra pegar os itens, ó. Oh. Ele tá pegando ali faca, pegando. Ó, oh, isso aí é uma, uma chave, né? Uma chave de. Esqueci o nome dessa chave aí. Chave de roda que fala? Não sei como é que é o nome dessa porra. É uma chave aquela que ela tem que fazer pra coisar pneu lá. Quando o pneu tá zoado. Ah, quando fura o pneu. Nossa, levar uma porrada de um negócio desse daí, o cara, você mata um cara, velho, um negócio desse aí. Olha lá, falta nove inimigos. Aí ele vai matando os inimigos. Você... Matou todo mundo, vai pra saída. Cara, imagina um John Wick assim, cara. Porque quem assistiu o filme John Wick tá ligado, né? Que ele vai lá atrás do cara e sai matando todo mundo. É tiro, é porrada. Esse jogo tem isso, cara. O jogo tem esses elementos. Deixa eu ver, ele vai entrar no clube e já vai entrar dando porrada em todo mundo. Vamos ver. Abriu o banheiro. Pegou uma fa faca no banheiro? Porra. Quem que deixa uma faca no banheiro, né? Meteu a faca no cara ali. Ó, psiu, matou. Show a faca no cara. Olha aí, você pega até o negócio do pente do cara. Que da hora, cara. Você vai pegando os itens. Isso é legal, cara. Isso é legal do jogo. Agora começou é a pancadaria. Nossa, que doido, cara. Olha o pau quebrando, em Um monte de gente. A ideia do jogo é interessante. Legal. Ó, enfim. Não tá em promoção aqui, ele aparece tá em promoção, mas não tá. Dando uma zapiada rápida antes de encerrar aqui o, o vídeo. Momonguinha 4 pila. Esse Memory Faz eu não cheguei a jogar, tá 15 conto. Mas aqui nem sei se é bom. Eu separei. O One Piece eu comprei ele acho que no passado, cara. Faz tempo. 50. Como que faço para comprar jogo Xbox? Ah, o Sil Nato. Os jogos, para você resgatar os jogos, tem que ser é, é um benefício exclusivo para quem é sub. Quem é sub, é aí com os pontos que você ganha. Com os pontos que você ganha assistindo live. A partir do momento que você assina o canal, você já ganha os pontos, né? Os chablaus. Você ganha 2.500 pontos. Na medida que você vai assistindo, doando, doando bits também. Com esses pontos aí, você pode resgatar os jogos na lojinha. Entendeu? Mas é só pra quem é sub, é um benefício pra quem é sub. Uh, o, o One Piece, 50. Esse Hidden True Time que eu já comprei da promoção passadas aí. E não completei ele ainda, não peguei pra jogar, preciso pegar pra jogar. Tá barato o preço também. O Dragon Ball Z 6750. Lembrando que essa edição custa quase 500 conto. Code Vem também tá um preço bom, embora esteja no Game Pass, né? Eu falo preço bom porque eu paguei 100 pau da mídia física, entendeu? Então 60 conto é um preço bom. O Bayonet e o Vanquish também estão um preço bom. 60 reais os dois jogos. É o me menor preço até agora, até o momento. Castlevania também 30 conto. Isso aqui é aqueles Castlevania de 1935, né? Castlevania antigão. O Cacarotão da Massa também estão um preço bom. 82, né? Lembrando, levando em conta que ele custa 250. O Castlevania do 360, o Lords of Shadow, o primeiro, Para quem não pegou na Gold, e o segundo, que também os dois vieram na Gold, né? Ambos estão 32 pila. E o Silent Hill HD Collection por R$19,98. Não tem imagem aqui do jogo? Cara, nem sei se eu tenho esse Silent Hill. É tanto. Você não pode acessar esse conteúdo. Olha ah lá, eu tô proibido de acessar esse conteúdo. Eu não posso. Oh my gosh! Bom, enfim. Esses são os jogos aí que estão os melhores ofertas. Uh, eu vou, vou encerrando por aqui. Que eu nem jantei ainda, cara. Eu dei uma beliscada lá antes de começar a live. Eu vou dar uma. Vou jantar agora. Beleza? Galera, uma boa noite pra vocês aí. Obrigado pela companhia. Tamo junto. Amanhã eu tô de volta. Amanhã amanhã na... de manhã eu vou estar eu vou no trampo. E aí, a gente vai fazer live de, de, de notícia e tal. Então amanhã de manhã eu não vou conseguir jogar, que eu vou estar enrolado no trampo, né? E aí a gente vai ver as notícias e tal. Que hoje eu nem fiz, né, notícias. Hoje eu já peguei pra. Eu tava de, de folga, entre aspas, né? Porque. Ainda tive que ficar. Meu, meu gato não tá legal. Agora tá melhorzinho, né? Tive que tirar um dia pra, pra cuidar do bichano. Mas enfim. Amanhã estamos lá por volta das nove. Nove e pouco já estamos ao vivo aqui. Beleza? Galera! Tamo junto, obrigado pela companhia, como sempre. Uma boa noite e até amanhã. Fui!